Alexandre Shinji, o grande responsável pelo grupo Animelan, realiza mais um encontro junto com a equipe dele, abrindo o ano nessa estação fantástica. Eu já estava sentindo falta dos encontros, Shinji. Olha, eu também, né? Foi aí 2 meses aí, né, de recesso, né? E o Animelan tá voltando agora em 2015 com tudo, né? Hoje vai ter uma exibição do filme Summer Wars. Ele é um filme recente dos animes. Qual a história, mais ou menos? Então, é mais ou menos assim. É um grupo que se reúne num jogo, né? É um mundo em que eles jogam esse game. E tem todo aquele negócio de salvar a Terra, né? E eles salvam a Terra através do game, né? O Shinji está sempre buscando inovar e trazer o melhor da cultura pop oriental para todos os eventos que ele organiza. Falando hoje, quais outras atividades que você preparou? Então, tem o campeonato de card game que o pessoal está fazendo, né? Meu coordenador de card game, que é o Rodrigo Moro, está fazendo, já está rolando o campeonato. Hoje eu convidei o Leandro de Andrade, que é um novo amigo que a gente fez, né? Ele é de um grupo que... Ele é feitor de espadas, aquelas espadas medievais. Aí ele veio de São Paulo, trouxe escudo, trouxe espadas, réplicas de espadas medievais, para poder mostrar um pouco dessa atividade do swordplay, né? Ele comentou com a gente, o trabalho dele é muito minucioso, muito detalhado, ele tem um diferencial no trabalho diferencial dele. Pelos diferenciais de espada que ele faz. Sim, material diferente, desde, né? Katana, broadsword, então escudos, diferentes armas medievais, né? E a gente sempre fala, mas lembrando que esse ano o grupo Animelan completa, se torna pré-adolescente, né? Completando 11 anos de atividades aqui na Baixada Santista. 3.8 dia 12 de maio, então... Ah, mas você tá novo ainda, Shinji? Tô novo, é. Tá no molecão aqui. Só é velho quem se acha velho, mas tudo bem. Mas é muito gratificante, não é? Você fazer um trabalho que é reconhecido e tem essa durabilidade toda que vocês têm. É um diferencial muito grande. A gente, olha, o que mais importa é a diversão e a amizade que nós fazemos, né? Sempre eu bato nessa tecla, né? Então, 11 anos não foram 11 dias, a gente teve aí muita gente, muitas pessoas passaram pelo grupo. E o principal é que o grupo vai sempre inovando, vai sempre trazendo pessoas novas. E vamos ter o Anime Q ainda hoje, né? Vai ter o Anime Q, vai ter o Disney Cosplay agora, né? Que o pessoal vai participar. Tem que agradecer a toda a minha equipe, os irmãos aí, o Cal e o Railton Gruber, a Joyce, que estão aí, já tem um ano e pouco, mas ajudam bastante. O Rodrigo Modo, que está desde a fundação do Animelan. Tem também a Kaufman Estamparia, que cedeu os prêmios, camisetas, está sempre nos ajudando. O Leandro Andrade mesmo, que veio aí. Gibiteca, própria Gibiteca, o Fábio Tatsubo, a Narayana e o professor Ritters. Shinji, 2015. 2015. Qual o maior objetivo para esse ano? Cara, o objetivo é manter sempre os pés no chão. A gente não pode dar um passo maior que as pernas. Ter humildade sempre, a gente tem que manter a equipe e trazer gente nova, mas não gente nova assim que queira tá por tá, não, mas vem pra somar. Pra somar. Inclusive, o Shinji, é sempre uma honra pra gente aqui do Animo Show vir prestigiar o Animelan. Aliás, o Animelan é o primeiro grupo parceiro do nosso programa desde maio do ano passado. Foi quando a gente começou a cobrir os animes, foi aqui com o Animelan, entendeu? Aí depois abriu as portas, porque ele realmente é uma pessoa... Muito bacana, Shinji. A gente também agradece. Obrigado. Eu que agradeço vocês, né? O programa de vocês, que é nota 10, eu tenho visto as matérias do programa. Sensacionais, a cobertura que vocês fazem. Principalmente por ser variada, né? Temáticas variadas, coisas que, se você pegar muitos programas assim de variedade, você não pega os temas que você abordou. Obrigado. Nesse primeiro ano de Onigumo Show, é que a gente vê quando o trabalho é reconhecido, quando você faz com esforço. A gente está também levando o Animelan para os projetos do Rotary, estamos acertando já para que a gente possa estar participando dos projetos sociais, que o Rotary Clube é uma instituição séria, tem mais de 100 anos. Tá então, diretor lá, né? Eu sou um dos diretores, né? Agora entrei, na próxima gestão vou entrar como diretor de novas gerações, né? E a gente está sempre fazendo projetos sociais, somente para a Zona Noroeste, que é uma região muito carente, né? Então a gente tem sempre que falar do Rotary, até porque a gente é rotariano, né? Que bom. Então é isso aí. Parabéns, Shinji. Animelan Summer Edition, sucesso total. Olá, meu nome é Joyce, eu sou staff da Animelan. Meu trabalho aqui é colher inscrições, tirar fotos, de tudo um pouco, sempre ajudar no que está precisando. Hoje nós estamos fazendo o evento com a apresentação do filme Summer Wars. Ele é recente.
Bom, a Animilan, ela sempre faz encontros otaku, e não eventos, encontros. Sempre querendo resgatar a alma otaku, sabe? Aquela coisa de querer vir se encontrar, conhecer pessoas novas e não somente gastar dinheiro, mas sim se divertir, trazer os amigos, por pura diversão. Olá, eu me chamo Leandro de Andrade. Estou aqui nesse evento para representar a Batalha Campal. Eu participo de um grupo de Batalha Campal de São Paulo, chamado Alcateia. Eu vim aqui para ajudar nesse lindo evento. Muita diversão, muita amizade e muito esporte. Oi, meu nome é Leonardo Moura, eu estou fazendo cosplay de Reptile, do Mortal Kombat. Já fiz cosplay de Lee Sin, da skin Dragon Fist ou Punhos de Aço, do League of Legends, Kazuu, Ergir e Ayoria, do Cavaleiros do Zodíaco. Eu gosto muito de fazer cosplay, eu me identifico com os personagens e eu posso estar interpretando o personagem, não sendo outra pessoa, né, de vez em quando. O evento está muito legal, daqui a pouco vai ter o desfile cosplay, eu vou participar lá, vamos ver como é que vai ser. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love.